dos kits. Quanto é que tá isso? Não diz. 116,20%. 114,25%. Olha, esse vem com uma bolsa. 117,20%. Esse aqui é bem famoso. 64,25%. 212. 78,40%. One Million, 84,25%. Nesses kits, né? Olha esse. 113,30%. Ai, olha que bonitinho. 64,25% de desconto. Que amor. Vamos ver se aqui dá de Michu. Quanto é que tá? 55. Olha isso, gostei desse frasquinho. 30%, menos 30%, 57%. Pequenino. Vamos ver se aqui dá Mont Blanc. Vamos ver um grandão. Quanto que tá? Não diz. Aqui, 117,20 esse aqui. Esse aqui é da Chanel, a Gabrielle. Vamos ver quanto que é o maior. Não fala. Vamos ver esse aqui. 20% de desconto, 99. Coco Chanel. Vamos ver, bem pequenininho. 68 com 20% de desconto. One Million. 30%, 92 com 10 maior. Vamos ver se da Dolce Gabbana Light Blue, 82. O menorzinho de 50ml. Vamos ver se aqui é da Kenzo. Esse aqui vermelho, 71. Da Lacoste. Vamos ver um aqui embaixo. 95. Olha que lindo esse da Hugo Boss. 88,30. Deve ser bom esse, hein? Só pela embalagem. Aquelas que ligam só pela embalagem. Esse aqui da Prada. Deixa eu ver o cheirinho. Nossa, muito estranho. Não gostei, não. 112. Eu adorei esses kits, ó. Vamos ver esse aqui. 122. Esse aqui, só o perfume. 91. 50ml. Tá. Ai, que delícia. Quanto é que tá esse? Muito bom. 69, 50ml. Da Mochino. Mochino. É meio ruim. Olha esse juricinho. 20% com desconto, 47,20. Aí é pesada essa cabeça. Eu não gostei. Vamos ver um da Tuss. É bonzinho. Vamos ver quanto é que é. 73. Vamos ver. É. Vamos do Salvatore Ferragamo. É bom esse. Vamos ver o preço do menor. De 30ml. 58,60. Olha, esse aqui 50 euros, mas eu não conheço. Não é muito bom, não. Esse aqui da Marc Jacobs, ó. Eu tinha um desse que a mãe tinha me dado pra mim, mas era diferente. Era com essas flores assim, mas era diferente. Ai, é uma delícia esse perfume deles. Vamos ver o preço de 30. Só pela embalagem é caro pra chuchu. Ai, 52. Ai, esse que eu amo. Que a Ruby me deu um pequenininho e eu me apaixonei. Lembra que a Ana tava usando e eu falei, eu conheço esse perfume. E era o Olympia. Nossa, isso aqui é maravilhoso esse perfume, olha. Cheira isso. Maravilhoso. Deixa eu sair o cheiro do outro perfume. Ah, que delícia. Nossa. Muito bom. Ai, Lady Million que eu amo. Vamos ver quanto é que tá o Olympia. Cadê? 108? Caro, hein? 80ml, dura bastante. Esse aqui, 59, 30ml. Esse aqui tem desodorante, o que é isso?
Leite de milho está 80 ml, 108 também. Aí aquele ali rosinha, será que é bom? Não é muito bom não. Olha esse aqui da Nina Rich. Vamos ver o maior. 69, não é muito caro não. Vamos ver o cheirinho. É bonzinho até. Tem vários, ó. 25% de desconto, aquele ali. Os kitzinhos. Olha quantas maçãs. Ah, não, isso aqui é só decoração. Vamos ver o cheiro desse. Ah, esse é bom? 85. Quanto é que tá esse? 88. Poxa. Top. Deixa eu cheirar aqueles ali que eu nunca cheirei hoje. Bonito, né? Esse aqui é bom. 20% de desconto. Vamos ver o 50 ml. 77 mais 20%. Olha, tem essa coisinha aqui também. 102. Derruba tudo. Red. Ah, esse aqui é bom? 102, 80 ml. Quanto é que tá isso? 28 ml. Quantos ml? 100? Sim. Conjuntinho. Você tem 25%, é bom, vale a pena. E aqui tá o. Os AirPods. Aqui dentro, que a Elaine deu pro João. Um raio. Carolina Herrera. Vamos ver os da Gucci. Eu odeio quando não tem o preço. Eu só venho pra ver o preço e não tem. Sacanagem. Vamos ver os da Diesel, quanto é que tá. 88,70, 125 ml. Quanto que tá o Paulo? Esse aqui de 40 ml. 58,70 com 25, com 20% de desconto, 40 ml. Esse aqui da Ralph Lauren. Não tem um preço nenhum. Vamos ver quanto é que é esse. 123. É esse aqui que eu amo, que eu usava. Esse aqui é muito bom. Não sei quanto é que tá. 70 com 20. Vários perfumes da Michael Kors. Vamos ver um desses, quanto é que tá. 107, o grandão. Ó, aqui tem um quiosquinho da Sephora e eu vou mostrar pra vocês o que tem aqui. Paleta de Naked Urban Decay Honey. 52 com 55. Vamos ver. Stay Naked. 39,90. Base líquida Stay Naked. 39,95. Ai, a Naked 2, 57,50. As coisinhas da Anastasia. Essa daqui, 40,50. Luminous Foundation. Glow Kit, 53,90. Umas paletas, 55,50. Olha o pó da Anastasia Translúcido, 36,90. Vamos ver o que mais. Coisinha pra sobrancelhas, 28,90. As paletinhas da Huda. Vamos ver, 29,90. Olha que linda. Hã? Vou a Farsali pra levar pra viajar, 39,50. Que bonitinho. Olha, Beauty Blenders,
Menorzinha, 17,50. Olha aqui as coisinhas da Too Faced. Born This Way, 30,90. Damn Girl, 13,50. Ah, vamos ver. Eyeliner Better Than Sex, 22,50. Essa máscara aqui que dizem que é maravilhosa, 27,50. Olha que linda essa paleta. Olha que coisa maravilhosa. Meu Deus, muito lindo. Quanto é que tá? Não diz. Olha essa Sweet Peach também não diz. Essa aqui 53,50. Chocolate Gold. Chocolate Bar 53,50. Melted Matte Metallic 22,90. Olha esse highlighter 41,90. As maquiagens da Rihanna. Vamos ver quanto é que tá. Gloss Bomb 18,90. Aqui as bases 35,90. Tem essas aqui também 25,50. Tem até os pincéizinhos dela. Essas paletinhas dela, ó, 25,90. Cada cor mais linda, olha. Aqui as coisinhas da Benefit. Essa base 34,90. Hello Happy. Ah, The Professional 38,50. Deixa eu ver qual mais. Ah, esse corretivo 25,90. As coisinhas de sobrancelha, tem muita coisinha. 15,90, 29,90. Os blushes 38,50 cada blush. O Hula 38,50, aquele bronzer bem famoso. They Are Real 14,90, pequenininho. Olá, boa tarde. Esse aqui, o pó iluminador 35,90. E esse cookie 35,90. As coisinhas da Kat Von D 34,90. Esta base. Vamos ver o que mais. Concealer 27,50. Pó dela 26,50. Esses batons 20,90. 20,90 aqueles ali também. Blush 24,50. Olha essa coisinha da Becca. Ó. Olha este iluminador maravilhoso. Quanto que está o iluminador da Becca? 41,50. Muito lindo. Pozinho. Não diz. Acho que tá ali 37,90.